Oi pessoal, tudo bom? Meu nome é Laura e eu tive uma adolescência muito normal. Eu morava numa cidade muito pequena, onde simplesmente todo mundo se conhecia. Era aquela coisa de ir no centro da cidade e cumprimentar todo mundo, porque todo mundo se conhece, tá sempre com os mesmos amigos, ter uma galera na escola, chegar em casa, assistir aos mesmos canais com meus irmãos todo dia, muito parecido. Eu simplesmente odiava o meu corpo, odiava. Em alguns momentos eu tinha sintomas de bulimia, então quando não tinha ninguém olhando, eu ia na padaria perto de casa, comprava tipo 15 chocolates, comia todos escondidos e dava um jeito de me livrar deles depois, seja lá como fosse. Eu dava um jeito de me livrar deles. Mas sempre era a força invadindo meu corpo, fazendo coisas que não eram naturais. Ou quando eu tinha algum sintoma de anorexia, por exemplo, eu ficava, sei lá, um dia inteiro sem comer. Simplesmente falava assim: hoje eu não vou comer, e não comia. Eu tinha pavor do meu corpo e tinha pavor que soubessem disso também, sabe? Era como se fosse uma corrida muito louco para ter um corpo X. E quando eu tivesse aquele corpo daquele jeito, eu finalmente teria uma vida depois daquele corpo, porque o que eu tinha até então não era nada, eu não merecia nada. Só depois daquele corpo X que eu teria garotos, que eu teria visibilidade, que meus pais me levariam a sério, que meus professores iam me reconhecer, que eu teria mérito por qualquer coisa. Até hoje eu não entendo porque demorou tanto tempo para simplesmente falar assim: ué, mas o que que tem de errado com o seu corpo? Eu até queria contar isso para as pessoas, mas como elas não iam entender e eu sabia que eu tinha 100% de controle da situação, mesmo não tendo, eu preferia não contar, ficava quieta. Falava assim: melhor guardar pra mim, melhor, ninguém vai acreditar. Vou me achar louca. Então, o que eu fiz foi justamente colocar essa roupa de sou super confiante. Gente, sei exatamente o que eu tô fazendo, quando eu era super insegura com o meu corpo. Muita gente acha que transtorno alimentar é coisa de gente rica, super famosa, modelo, etc. Mas atinge 1,5 milhão de pessoas no Brasil por ano. Isso só as mais faladas, assim. Isso acontece porque, além da mídia opressora só mostrar a importância da boa aparência, nós, meros mortais, vivemos naturalizando os sintomas de transtornos alimentares. Quantas vezes você já não ouviu falar de alguma dieta que só podia comer um tipo de comida e água? Quantas vezes você não ouviu uma pessoa se justificando de estar com a barriga inchada porque ela acabou de comer, então ela tinha esse direito? Quantas vezes você não ouviu alguém falando que ia se controlar até tal viagem ou até tal casamento para estar com um corpo minimamente aceitável? Quantas vezes você não pensou: eu acho que eu não vou comer pra ver o boy hoje? Quantas vezes você não deixou de colocar um biquíni, de ir na piscina, de ir no mar por conta do seu corpo? Quantas vezes você não elogiou uma menina porque ela tinha emagrecido? Tudo isso acontece por conta de uma cultura bizarra que simplesmente apoia e aceita o emagrecimento a qualquer custo e, do outro lado, simplesmente repudia pessoas gordas ou pessoas que estão engordando. Ou até quando você fala para uma amiga sua que é magra: ah, é fácil para você falar porque você é magra. Você tá simplesmente distanciando ela de qualquer tipo de consciência que ela pode ter transtorno alimentar, sabe? Se ela tá reclamando do corpo dela e ela é magra, é aí que a gente deve parar e falar assim: olha, o que que tá acontecendo, minha filha? Pelo amor de Deus, você não entendeu? E eu falo consciência, gente, porque eu realmente achava que eu tinha total controle da situação. Eu achava que eu fazia aquilo porque eu queria, mas se um dia, de repente, eu quisesse comer um chocolate sem me punir depois, eu ia conseguir, com certeza. E no fim das contas, não era sobre o corpo, era sobre me sentir parte daquele grupo, me sentir bonita, sentir aceitação pessoal, saber que eu seria importante. Então, aquilo nunca ia acontecer, principalmente em função do meu corpo. Era totalmente perda de tempo. Mas você não imagina o que é sentir vontade de vomitar, de sentir cheiro de comida, de sentir o gosto de vômito na sua boca todos os dias, de sentir vontade de chorar com cheiro de comida, de ter hemorroida, de tanto que você força pra cagar, de sentir vontade de vomitar até hoje quando eu escovo o dente, de ficar torcendo pros dentes não amarelarem porque podiam desconfiar das bolas de cabelo que caíam. Enfim, da falta de energia ao longo de todo o dia, não tem o menor glamour. É horrível, é dramático, é zoado, é depressivo, é feio, é feio. Quando eu mudei pra São Paulo, eu mudei totalmente disposta a melhorar. Eu tinha consciência do que estava acontecendo agora. Tinha uma amiga minha que tinha uma mãe psicóloga, eu conversei com ela, pedi um aconselhamento, se eu fazia terapia, o que que eu fazia, enfim, queria uma luz. E ela me aconselhou a contar pra minha família, porque, enfim, eles que teriam que arcar com as despesas se tivesse algum custo a mais, etc.
Eu tinha que avisar pra eles antes de qualquer pessoa. E por incrível que pareça, a primeira pessoa que eu contei foi meu pai. Eu até achei que ele fosse ficar bravo, porque é uma doença, enfim, que aparentemente é fútil, né? Mas ele entendeu super, ele foi mega compreensivo e disse que daria todo o apoio possível. E pra minha mãe eu contei um dia antes de publicar o primeiro vídeo aqui no canal falando que eu tinha bulimia. E eu não queria que ela soubesse pela internet. Então eu fiz questão de contar. Até hoje eu tenho sequelas, como eu falei, eu sinto vontade de vomitar toda vez que eu escovo o dente, sem exceção. Eu ainda como muito menos que um ser humano normal, assim, em termos de quantidade. Eu não consigo comer que nem uma pessoa normal. Eu como menos até hoje. E eu não acho que isso é bom, na verdade. Às vezes quando eu tomo algum sabor novo e diferente, eu ainda lembro que, tipo, a última vez que eu tinha tomado aquele sabor fazia 6 anos. E a última vez que eu tomei, eu chorei e fiquei muito mal, sabe? E são fases. Acontece. São segredos. Todo mundo tem segredos. Ano passado, por exemplo, eu descobri que gostava de garotas. Pra eu entender isso em mim, pra eu finalmente admitir que aquela vontadezinha era mais que admiração, foi chato, foi desagradável. Não tem como você simplesmente preencher um formulário ou fazer um teste e descobrir que se aquilo é alguma coisa, se aquilo não é, se pode, se não pode. E foi bom, sabe? Eu compartilhei esse segredo. Eu falei assim, não, eu quero tornar isso público. Eu descobri isso em mim, um monte de gente pode descobrir nela também. Até hoje eu não sei se é mais difícil se descobrir ou se é mais difícil contar pra todo mundo, sabe? Porque são momentos tão diferentes. E embora eu e Laura já tenha entendido isso, que sim, eu me atraio por mulheres e que, sei lá, eu posso ter um relacionamento com uma delas, eu ainda não sei se eu teria coragem de apresentar uma garota pro meu pai. E isso eu nunca tinha contado pra ninguém. Todo mundo tem segredos. Todo mundo tem segredos. E bom, eu tive todo esse insight porque eu assisti o filme Com Amor, Simon recentemente. E esse filme mexeu comigo de um jeito muito absurdo. Muito absurdo. O filme conta a história de um menino chamado Simon, que tá no colegial e tem um segredo, exatamente como todo mundo tem também. Ele tem uma vida super legal, ele tem amigos que ele confia, tá tudo tranquilo, a família dele é maravilhosa. Mas ninguém sabe que ele é gay. Ele mesmo acaba descobrindo ao longo do filme. E ele se apaixona por um menino chamado Blue. E ele não sabe o que ele faz com isso. Ele não sabe como ele toca isso. Ele não sabe o que ele faz. É tão desesperador, porque a gente sabe como é isso. Eu me vi o tempo todo ali. E como qualquer outro adolescente, ele quer ter um namorado ou uma namorada, enfim. E ele tem que esconder o relacionamento dele com o Blue. Até que alguém espalha isso. De um jeito super injusto. E o que eu achei mais legal no filme é que, embora de fato ser gay é uma questão e como você vai contar isso é uma questão, eu adorei que o filme mostra todas as histórias como possíveis segredos, sabe? Tipo, todo mundo tem os seus problemas, todo mundo tem as suas questões, os seus negócios, sabe? Você pode ter bulimia, você pode ser gay, todo mundo tem segredo, todo mundo tem coisas, todo mundo tem questões, sabe? E mano, essa é a vida, sabe? Não tem outro jeito. Você vai ter que lidar com isso. Essa é a vida, cara. Mano, o filme é muito bom. O filme é muito maduro, embora seja um filme de colegial, assim, aborda umas coisas muito legais, assim. Fiquei muito orgulhosa. Eu tô super ansiosa pro lançamento, vai ser agora, no dia 5. E com certeza eu estarei lá pra assistir de novo, porque vale muito a pena. É um filme, assim, muito bem construído, vale muito a pena. Eu queria muito poder falar mais dos filmes, eu tenho medo de contar spoilers, então, dando uma geral. O jeito como eles abordam um ensino médio muito maduro, como eles abordam sexualidade, como eles abordam questões sociais, como eles abordam... Enfim, é tudo muito bem pensado. Eu tô muito feliz em saber que, tipo, a galera de 13 anos vai crescer com esse tipo de filme, sabe? Tô muito orgulhosa disso. Eu conto muito com vocês pra irem no cinema, lotarem esses cinemas, porque quanto mais bilhete vender, mais tempo fica nos cinemas. Então é muito importante que esse filme fique, porque ele é de uma responsabilidade social gigantesca e a gente é responsável por isso. Então a gente tem que fazer esse filme virar, sabe? Tipo, isso tem que ser uma coisa, sabe? E acho que é isso. Todo mundo tem segredos. Um beijo. Paz.